design brasileiro como prática empírica nasceu junto com a cultura nacional. Sinais de atividades ligadas ao design já apareceram nitidamente no século XIX, embora sem a estrutura de ensino regular e mesmo sem seu reconhecimento como atividade distinta da arquitetura, da arte e da indústria de objetos utilitários. A área só começaria a ser tratada como uma especialidade artística diferenciada a partir da criação do primeiro escritório de design no país, o Forma e Fome. Sua atividade levaria depois à fundação da primeira Escola Superior de Design, a Escola Superior de Desenho Industrial, no Rio de Janeiro, em 63, sendo o marco inicial da profissionalização do design no Brasil. Para entender a arquitetura brasileira, é necessário entender o contexto anterior. Entre 1940 e 1950, a arquitetura no país teve o Rio de Janeiro como grande polo e inspiração através do estilo que ficou conhecido como Escola Carioca. Buscava-se atingir uma arquitetura realmente nacional e também moderna. O marco inicial desse estilo foi o Palácio de Campanema. O prédio foi desenhado por equipe liderada por Lúcio Costa, com a presença de Oscar Niemeyer, e continha elementos modernistas e corbusianos, junto de elementos nacionais, como os painéis de azulejo. A Escola Carioca foi uma espécie de bússola para muitos arquitetos de muitas cidades, e ficou conhecida até mesmo como Brasília Style. O brutalismo desenvolveu-se a partir de uma radicalização de determinados preceitos modernos. Privilegiava a verdade estrutural das edificações, de forma a nunca esconder seus elementos estruturais. No Brasil, ela influenciou importantes movimentos da arquitetura, como a Escola Paulista e a Escola Carioca. Suas principais características são o concreto aparente, sem adornos, detalhes ou elementos que possam ter algum significado. Nesse estilo, não existe a preocupação em esconder elementos estruturais, como vigas e pilares. Os prédios costumam ser imponentes e formados por ângulos, módulos e formas geométricas. Outra particularidade são as estruturas suspensas, recortes inusitados e algumas das aberturas cobertas por vidro. Transformadora, mas ao mesmo tempo já contida no sertão, Brasília repõe dimensões arcaicas e violentas da modernização brasileira. A característica fundamental do projeto está nessa coordenação por escalas de uso, princípio que não responde apenas à densidade populacional ou ao princípio abstrato da malha ortogonal, definido pela rede viária, mas ao tratamento da paisagem através do emprego daquilo que o chamam de técnicas rodoviárias e paisagísticas. A arquitetura da nova capital foi confiada a Niemeyer, um dos mais originais e brilhantes discípulos da estética modernista de Le Corbusier. O mesmo buscou a criação de formas claras, leves, simples, livres, nobres e belas, sem considerar apenas seu aspecto funcional. Com a sua fundação, houve grande valorização da arquitetura considerada genuinamente brasileira, pois a procura por essa identidade dava-se desde os anos 20. Então, com o golpe militar em 64, houve certa estagnação nos conceitos arquitetônicos. A censura e o medo das perseguições puseram fim à crítica, e muitos arquitetos alinhados com a esquerda foram exilados, como o próprio Oscar Niemeyer, ou forçados a parar de trabalhar. Os anos 60, como fenômeno cultural em si, parecem infindável. No caso brasileiro, esse tema vem modulado por um entorno especial, a emergência de golpes militares, que desestabilizaram por longos anos o regime democrático e a liberdade de livre expressão entre nós. Seja nas produções de traços populistas, seja na produção das vanguardas experimentais, os temas da modernização, do nacionalismo ou da fé no povo informam a urgência de uma arte participante e a crença no alcance revolucionário da arte e da palavra poética. O Centro Popular de Cultura foi uma organização associada à União Nacional de Estudantes. Criado em 62 no Rio de Janeiro, um grupo de intelectuais de esquerda, com o objetivo de criar e divulgar uma arte popular revolucionária, reuniu artistas de diversas áreas, como teatro, música, cinema, literatura e artes plásticas, para defender o caráter coletivo e didático da obra de arte. União Nacional dos Estudantes. Os cartazes foram cada vez mais encarados e vendidos como obras de arte a serem molduradas e penduradas nas paredes.
Os cartazes dessa época eram criados para uma plateia exclusiva, com letreiros praticamente ilegíveis, carregando a mensagem implícita: se você não consegue ler, não é para você. As curvas fluidas e sinuosas da arte no voo, a intensa vibração de cores associadas ao breve movimento up que vigorava na arte pop, manteve uma renovação constante passando pelo Brasil e espalhando-se pelos demais territórios, sobrevivendo ao surgimento de novas mídias, como a televisão no pós-guerra. A rebeldia dos jovens contra a vontade de seus pais, cansados do modelo invernizado do American Way of Life, que colocava o estilo de vida americano como ideal para todo mundo, o uso das drogas, o misticismo oriental, a música, cabelos compridos e roupas coloridas na qual predominava-se a contracultura, acabaram por influenciar o mundo das artes, lembrando as viagens alucinógenas. A partir desta entrada, houve a forte troca de bens culturais. Troca esta que afetou muito a cultura de países como o Brasil, que importava cultura industrializada e exportava matéria-prima e mão de obra em sua maioria. Inserida nesse contexto sociocultural brasileiro, a cultura foi inicialmente identificada nos movimentos estudantis no início da década de 60. Portanto, contendo o cunho político de luta e rebeldia, no Brasil ocorreu a mistura de tudo, de sons populares como a música pop e o rock and roll. A apropriação foi um dos recursos bem explorados. Os artistas foram influenciados por diversos estilos como o pop art, a psicodelia e o movimento hippie. Se considerarmos a música como sendo a mais forte expressão da cultura brasileira e sendo o disco um produto consumido pelos mais diversos segmentos da população, o exame de suas capas cumpre papel privilegiado como fonte de reflexão sobre a produção e o consumo da linguagem visual. A Jovem Guarda surgiu como um programa televisivo brasileiro e foi um movimento que expressou física e simbolicamente, mesclando comportamento e moda da geração do rock and roll no Brasil, dando origem a uma nova linguagem musical e comportamental. Sua alegria e descontração transformaram-se em um dos maiores fenômenos nacionais do século XX. A Jovem Guarda era a versão nacional da energia rebelde do rock and roll, ritmo que estava invadindo o mundo inteiro, influenciado pelos Beatles, Elvis Presley e um grande roqueiro, Soul da Motown. Por essa inspiração, a Jovem Guarda tornou-se o primeiro movimento musical do país e pôs a música brasileira em sintonia com o fenômeno internacional do rock da época. Grande parte de suas letras tinham temáticas amorosas, românticas e açucaradas. O primeiro disco solo de Caetano Veloso é um disco de vértices que, junto com Gil, forma a tríade musical nuclear que detona a Tropicália. Oswaldianos, antropofágicos, desmistificadores, os discos materializam as imagens tropicalistas em suas capas, que passam a ser a continuação dos conceitos estéticos do movimento. Essa nova estética psicodélica, apropriada por Rogério Duarte, design gráfico influenciado pela tipografia psicodélica e pelo art pop, seria uma das manifestações do pós-moderno. Os hips, com seu estilo de vida natural, trouxeram o uso de móveis de vime e cana da Índia, antes apenas vistos em casas litorâneas. Nos anos 60, era um verdadeiro desbum de sentar naquelas poltronas com encosto enorme ou ter uma cadeira pendurada na sala. Pode-se dizer que foi a década de plástico, passando a ter influência fundamental na concepção e no design da época. Suas várias fórmulas tornam possível a utilização em larga escala no processo industrial.